Olha a multidão de gente que vai ver a McLaren aqui agora. Olha que coisa mais linda, velho. Nossa. A 765 LT, velho. Mano, que configuração, velho. O aeroporto balança. Olha o interior fora. Esse aqui é o legítimo carro de Forza, né, mano? Que doideira, ó. As peças em carbono. Muito foda, velho. É muita brisa ver uma McLaren assim, né? Parece que veio direto do Forza, o motor esporte. Não, é a 765 LT. Ah, tá. Aqui, é mais barato manter o Jetta que você. Ah, não. Ah, não. Bem certeza. O seu Jetta, bem. Não. Vou fazer o escape. Olha ali, ó, aquela bosta verde ali, ó. Faço o escape terço. Sai, cara. Ô, Bruno, pelo menos eu ando, porque nem ele nem o carro dele é nem você, nem seus carros andam. Viu? Perdeu pra CF. Não, meu Jetta anda, só estourou a mangueira. A cara da CF. Vamos amarrar a cadeira. Seu Rio, você vamos amarrar a cadeira de roda dele no dinamômetro? Vamos, Dami. Passa no Dino. Você não tem que rodar pra mim. Quem será que dá mais cavalo, meu patinete ou você? Aí você vai ser cancelado. Se o Bruno empurrar a cadeira, acho que vai. Eu ganho. Filho, como é que eu vou empurrar a cadeira? E aí, galera, eu quero comentários aqui embaixo. McLaren. Deixa aí no comentário, azul ou verde? Eu vou na verde porque eu gosto de chamar atenção, entendeu? Eu gosto de diferenciais. Um pouquinho raspa mesmo. Um pouquinho raspa mesmo. Olha aí, tá escapado. Vamos escutar a roda do carro!
Hoje, no domingão, pô, a gente foi lá gravar um evento de manhã e metemos um churrasco na Avenida Europa. O bagulho tá lotado. Você fica bom. E ó, bom, mostra lá o churrasco, pergunta qual é o Instagram dele. A Renata, qual... aqui ó, um monstro que tá fazendo um churrasco. Olha lá. É ele, o Tunápoli, o Japa, o Japa e... Faz a Renata biscoitando. Todo mundo que precisar chegar, ó. Quem que faz churrasco na Avenida Europa? É, não tem, né, meu? Nossa, aqui, ó. Mas é mal come terra. Mas quem come terra? Que o resto... Tá filmando meu cu, caralho. Não! Japa, ah, Japa, Japa, Japa! Carlão, qual que é essa? F512. É única, né? Essa é a única, né? De São Paulo? Brasil, não sei. Ô, Dave, grab story. Grava. Aqui, né, mano? É, cara, que é louco, tá, aqui tá de boa. Não. Agora, lá tá perigoso. Olha, olha, já. Desce aí. Vai tirar, vai tirar. O primeiro TSI não foi esse? Não sei. Tô errado. O primeiro TSI foi o combo, foi? Eu acho que foi. Fogou e a... não sei, a Saveiro também tem TSI, né? Dessa versão, dessa geração, quer dizer. Tem? Tem, o da Auto Super é TSI. Mano, olha o que eles... O Dub sai da cadeira de roda, os caras ficam zoando, velho. Essa é uma Raptor mesmo, não é aquele que a galera coloca aqui, esse adesivo, não sei. É muito estilo isso aqui, hein, mano. Curtiu? E aí, ó? Pra caralho. Tá de boa, já? Bom demais? Tranquilidade.
Caralho, essa tela gigantesca aí. Você viu? É que pra jogar o Play, mano. Ah. Play 3, você liga aqui o Candy Crush. Vai jogando, mano. Da hora. E aí, é turbão ou aspirado? Não, ainda não. Aspirado manual. Mas vai turbinar? Vai, fim de ano, tá aí. Quero ver, hein. Então tá aí. Por enquanto, só nos vídeos lá. Demorou. Mas é isso aí. Tamo junto. Marcha, gatão. Boa viagem. Valeu. Tamo junto. Olha essa lanterna, parça. Dá um salve no vídeo aí, ó. Obrigado. Ai, que bonitinho, velho. Valeu. Ô, moço, devendo a perna. Ô, cheiro. Porra, bagulho fedido da porra, velho. Ô, tá que pariu, caralho, velho. Tô bêbado, tô bêbado. Caralho, tô bêbado. Puta que pariu, velho. Esse é o tatu bêbado em 4K. Que bêbado, velho. Caralho. Yeah.